sempre prender contra o pecado. E o diabo nem se engana, eu continuarei pregando contra o pecado e todas as suas mazelas. Não vou deixar de pregar. Como também tenho pregado e ensinado sobre a confissão e sobre a disciplina e o pedido do perdão. Tenho disciplinado em toda a minha trajetória de quase 40 anos de ministério, como também tenho perdoado em nome de Jesus. Então, nesta noite, eu venho confessar aos meus amados irmãos que eu cedi ao pecado e errei. Peguei contra os céus e contra a nossa igreja. Ouvindo, vendo, enviando e recebendo mensagens que desagradaram aos olhos de Deus. E praticando atos que desabonam a conduta de um cristão. O pecado é insidioso. É pouco a pouco. Ele vai sedando a nossa mente. A nossa vida espiritual. A ponto de você fazer coisa que prega contra e sabe que não deve fazer. Falar palavras que sabe que não deveria falar. Coisa que não é na sua índole. Na sua índole. Nem criação, nem a igreja. Depois você fica chocado. Envergonhado com você mesmo. Você não pensa. Porém, meus amados irmãos, temos que ser homens e ser homens de Deus. E ser humildes para tomar atitude. Eu não sou humilde por mim mesmo. Eu acho que por mim mesmo eu sou um pouco humilde. Mas por Cristo eu sou humilde. Pois essa igreja, eu volto a dizer que é santa, e se nem todos estão dentro dela são santos, mas estão caminhando para a santidade. Isso não significa que não haja aqui na terra uma igreja santa que vai morar no céu. E eu quero fazer parte desse povo. Por isso hoje vem com temor e tremor. Diretoria da igreja, ministério da igreja, mesa diretor, diante de Deus, para o Filho e Espírito Santo, pedir perdão a esta amada igreja, a qual tive o privilégio de pastorear por 10 anos, 10 meses e 25 dias. Peço também à diretoria da igreja, pelo diretor, a minha disciplina, baseada na jurisprudência dada aos pastores que é de um ano fora dos púlpitos. Os meus pastores não me verão ligando, dizendo, eu posso subir do culto, não. Eu não posso. Eu não posso. Porque eu estarei disciplinado, sem poder tomar a santa ceia, pregar ou exercer qualquer atividade eclesiástica. Daqui a um ano, se Jesus não tiver voltado, espere poder estar aqui para me reconciliar com este corpo de Cristo e voltar a comunhão com a Santa Ceia. Ore por mim, ore pela irmã Kátia, minha esposa, por minha família. Não ore para os meus filhos com raiva, com ódio, com desprezo. Olhe para eles com um olhar cristão de amor e acolhimento. O filho não é a maldade do pai.
Glória. Meu filho é um pastor, é um servo de Deus. A minha filha está aqui, minha nora, minhas netas, meu filho. Os parentes são crentes em Jesus. Aleluia! Glória! Glória a Deus! Glória! Porém, eu também preciso desse olhar de vocês. Olhar esse que muitas vezes olhei para os nossos filhos. Olhei para os vossos esposos. Olhei para as vossas esposas. Chorei com muitos. Quantos no meu gabinete, após confessar o pecado, às vezes se abraçava, chorava, lamentava com ele. Pastores que vieram conversar, pastor, preciso da tua ajuda, ajudei. Me abraça. Me ajude. Amém. Agora estou precisando desse abraço de amor. Glória a Jesus. Glória. Daquele amor que o pastor Jair falou no início do mundo, eu estava assistindo, cara. O amor seja no mundo. Se você é um cristão de verdade, exercite agora a sua fé fazendo isso. Aleluia. Estou concluindo, pastor Jair. Não me acho melhor que ninguém. Porém, entendo que como pastor e pastor presidente, muitos preferiam levar a igreja para a justiça para tentar limpar o seu nome na terra. Mas eu prefiro o meu nome aqui na terra estar neste momento sendo maculado, mas o meu nome no céu, onde está escrito, Jesus disse: alegrai, porque o vosso nome está escrito. Sendo João 1:9, se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para perdoar os pecados e nos purificar em toda a justiça. A Bíblia diz também em Salmo 37:24, falando dos homens de Deus, ainda que caia, não ficará por